Batalha Sobrenatural. Pela história aqui, eu vou estar dando a volta aqui na casa, ok? Cara, só de olhar o lugar aqui, mesmo durante o dia, eu fico imaginando as coisas que eu posso estar passando e os contatos que eu posso estar tendo nesse lado, nesse meio sobrenatural, ok? Vamos aí com mais uma memória sobrenatural. Bom, pessoal, aqui está bem baixo, tá? Não sei se tem eletricidade aqui no local, tá vendo? Não sei se é conectado alguma linha para lá, se existe eletricidade aqui, certo? Eu não sei. A porta está semi-aberta. O lugar muito antigo, aonde aqui, pessoal, pelo que me informaram há muito tempo atrás, tá? Um senhor veio falecer aqui no local, ok? E quem passa na estrada, que fica logo à frente, de escutar barulhos nessa casa aqui. É uma casa de madeira e de escutar barulhos, certo? O que acontece? Você está entrando aqui no local, certo? E depois fazendo uma filmagem no período da noite. Tá usando a lanterna aqui para ajudar lá dentro, porque essa câmera aqui, ela necessita de uma lanterna, apesar que essa aqui não é muito forte não. Mas eu acredito que vai ajudar, certo? Espero não ficar muito escuro aqui, tá, pessoal? Eu acho que deve estar clareando um pouco aí. Cara, você é louco. Deixa eu ver se mudando aqui vai melhorar. Sei lá, talvez ajude um pouco. Cara, eu fico impressionado, pessoal. Eu fico impressionado, espero que vocês estejam me vendo aí. Talvez virando aqui ajude um pouco. Eu fico impressionado com essas casas assim de madeiras muito antigas, certo? Eu escutei algo aqui, hein? Onde as pessoas tinham fogão de lenha dentro da casa, certo? Fogão de lenha, cara, usavam lenha aqui para acender o fogo e fazer a comida, certo? E olha isso, para vocês verem como que
Olha isso, ó, bem próximo à própria madeira da casa, a chaminé. E olha isso como que é escuro aqui, ó, por causa da fumaça, cara. O risco de pegar fogo num lugar desse aqui, em relação a um forno de lenha dentro da casa, era muito grande. A pessoa tinha que ter muito cuidado e ter isso aqui. Cara, mas você é louco. Aqui é pequeno, hein? É bem pequenininho, como se fosse um quarto aqui, ó. Cara, cabe uma cama e alguma coisinha aqui só, mais nada. Uma cama pequena. Opa, eu escutei algo pra lá. Cara, eu escutei algo pra lá. Com certeza que o lugar aqui, cara, ele tá me trazendo um sentimento um pouco, um sentimento de arrepio, cara, assim, do lugar aqui, mas um sentimento de que algo preso aqui ainda, certo? Bom, pessoal, o intuito aqui da filmagem era vir até o local, eu já cheguei, mostrei pra vocês, certo? E é isso, esperar o período da noite aí, certo? Tá dando continuidade aqui, apesar que eu tava aqui na outra sala, que eu escutei algo aqui, pessoal. Certo? Então, eu espero estar entrando sim em comunicação com o que há aqui no lugar no período da noite, ok? Esse quarto menor aqui, rapaz. Da mesma bebida, certo? Mano, sei lá. Bom, é isso aí, pessoal. Até a próxima, até a noite, com mais um Memória Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza?
Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Como vocês puderam ver aí o vídeo durante o dia, tá? Eu dei explicação pra vocês aí, tem até a senhora ali ao lado, que passou a informação aqui do local, certo? Aonde aqui, há muito tempo, acabou falecendo aqui uma família, certo? Que foi um homem, uma mulher dele, e a filha, aqui nesse local. Ok, pessoal? Tá? Porque durante o dia eu falei que tinha morrido aqui um senhor, tá? Mas pra informar melhor a vocês aqui, certo? O que acontece aqui foi o seguinte, pessoal. Morreu, foi a família aqui nesse local, ok? A forma da morte eu não sei. Eu deveria ter perguntado, mas não sei, certo? E é isso. É cair pra dentro aqui, ver se eu consigo algo pra vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Essa câmera eu tenho que ficar clicando, tá, pessoal? Porque ela apaga aqui, eu perco a noção aqui do visor, certo? O áudio dela é um pouco diferenciado. Garrafas aqui, ó, ao chão, como eu mostrei aí durante o dia. Opa! Olha isso. Arame aqui, ó. Rapaz, é a segunda vez que isso me acontece em gravação, hein? Bom, é isso. Os bichinhos já voando aqui, ó. Perigoso essa parte aqui, ó, ficar aqui debaixo, porque caiu já um pedaço ali, ó. Tem pouca sustentação. Muitas telhas, tem peso aqui nesse local. Bom, sem mais. Deixa eu segurar aqui. Calma aí, pessoal. É isso. Abrir aqui. Eu peço licença aqui do local. Opa, rapaz, fez um barulho estranho aqui. Entra por último aqui nesse quarto aqui, que é onde tem um sentimento. Pelo que eu entendi, que a senhora me explicou aqui, isso aqui, cara, eu tô me arrepiando aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Me arrepiando aqui, ó. Tá? Que aqui seria uma dispensa. Mas eu não deu certeza. É que antigamente eles faziam um quarto menor assim, como dispensa. Certo?
Opa. Olha aqui mexendo, olha aqui mexendo. Olha aqui mexendo, olha aqui. Opa! Rapaz, olha aqui mexendo, olha aqui, pessoal. Olha aqui mexendo. Deixa eu tirar isso aqui, essa lanterna. Olha isso mexendo. Olha a parede aqui mexendo, cara. Olha isso, o pessoal tá me enrugando aqui de uma forma, cara. Dá uma olhada no meu braço, enrugado, o couro. Olha isso. Pra vocês verem, ó. Olha isso, cara. Olha essa madeira. Olha isso, cara. Tá me arrepiando, pessoal. Opa. Rapaz, impressionante. Opa! Ah, minha nossa! Cara, tem algo me seguindo aqui, ó. Vocês perceberam? Olha isso! Olha isso! Olha aqui, ó! Olha aqui! Olha aqui, ó! Rapaz, parou. Minha cabeça começou a doer bastante agora aqui, tá, pessoal? Opa. Ah, é nada. Olha isso. Da forma que tava, você é louco. Vou pegar o aparelho aqui, tá, pessoal? Vou deixar a câmera aqui, ó, pra mim poder estar pegando aqui o aparelho. Acontece é o seguinte, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. O aparelho tá aqui na mão, tô ligando. E acontece é o seguinte, ó. Por que eu me afastei? Eu coloquei a lanterna ali com a câmera, só que esses sacos aqui eu não sei o que tem aqui embaixo, cara. Se tiver algum bicho, algo do tipo aí. A lanterna de teste fica fraca, né? Preciso usar isso aqui, ó. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Olha isso. Opa! Ah, isso, se comunique comigo. Se comunique comigo, eu peço. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, é impressionante. Vou colocar aqui, ó. Pertinho. Pra vocês verem, ó. Olha isso. Tá? Mostrar o aparelho aqui, ó. Olha isso. Ok? Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada no aparelho. Cara do céu, você é louco? Dá uma olhada nisso aqui, ó.
O porquê da vossa permanência aqui nesse local? Algo te prende aqui? É a família que veio a falecer. Existe uma família aqui nesse local? Olha isso, pessoal, respondendo, cara. Olha, é impressionante. Olha, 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 olha. Rapaz. Cara, é impressionante o contato aqui com o aparelho, ó. E olha aqui, pessoal, vindo pra esse lugar aqui, impressionante, cara. Cara, as minhas costas estão doendo bastante aqui agora. Vou estar desligando o aparelho aqui. Aqui foi onde começou. Eu vi isso aqui mexendo. Isso aqui tava mexendo. Foi impressionante. Cara, tá doendo demais, pessoal. Tá doendo bastante as minhas costas. E olha como é que eu me arrepio aqui, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Vou mostrar pra vocês. Olha o braço. Dá uma olhada, enrugado. Olha isso, tá enrugado. Ó. Por que da vossa permanência aqui nesse local? Se comunique comigo mentalmente. Opa! Eu escutei algo aqui, ó. Deu pra escutar algo aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara do céu, você é louco! Cara, impressionante! Olha isso! Cara, você é louco! Opa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, tava atrás de mim, pessoal. Cara, eu senti algo. Cara, que louco. Olha isso, cara, tava atrás de mim, pessoal. Dá uma olhada no resultado, olha isso. Cara, que louco. Opa, opa, opa. Ai, cara, tá me dando uma tontura aqui, pessoal, vocês não têm noção? Opa! Opa, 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 opa! Apareça aqui pra mim, eu peço!
Rapaz, essas paredes estralam, pessoal. Escuta, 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 escuta. É nada. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. Vou ficar daqui, ó. Olha isso pra vocês verem. Rapaz, dá uma olhada nisso. Opa! Deixa eu explicar uma coisa pra vocês, pessoal. A partir do momento que eu entro em comunicação com algo, certo? Eu abro espaço pra isso. Se algo entrou em comunicação comigo, ele também tem a minha comunicação. Cara, e não é legal, é por isso que eu tô sentindo fortes dores aqui no corpo. Minha nossa! Rapaz! Opa, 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 opa! Rapaz, sai na hora certa! Cê é louco! É isso aí, pessoal! Pra mim deu, cara! Eu vou estar revoltando sim, usando um gravador, algo do tipo, tentando entrar em comunicação. Olha isso, cara, dou uma olhada nessa janela, velho. Cara, olha isso. Olha isso. É isso, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco.